Olá pessoas, esse é só mais um videozinho meu aqui na internet. Eu só estou fazendo esse vídeo para comentar alguns detalhes sobre o meu último vídeo sobre as questões indígenas, tá? Primeiro eu queria mostrar para vocês dois pedacinhos do meu vídeo, daquele vídeo lá de 30 minutos dos índios lá, dois pedacinhos bem curtos. E a segunda parte, se eles não querem ser integrados às sociedades, a gente tem que obrigar eles? É claro que não, tá? Mas aí tem uma questão. Será que eles realmente não querem? Ou seja, direito de escolha dos índios. Tanto eu quanto o Claro concordamos que os índios têm que ter o direito de escolha. Eu não vejo mal algum na existência de TV, de internet, de telefone, sei lá, de automóvel nas aldeias indígenas. Eu não vejo problema nisso. Por que eu mostrei esses dois pedacinhos para vocês? Porque as pessoas, pelo visto, não entenderam dois pontos básicos do meu vídeo. Primeiro ponto, eu não disse em nenhum momento que a ideia do Claro era que os índios tinham que ser obrigados a se anexar à nossa sociedade. Se eu tivesse dito isso, eu não teria colocado exatamente esse pedaço do vídeo dele em que ele fala exatamente o contrário, tá? Então eu não disse isso. O que eu disse é que o vídeo do Claro dá a entender de que o índio é burro de não querer se anexar à nossa sociedade, entendeu? Dá a entender isso no vídeo dele, ele já explicou isso no outro vídeo que ele gravou, inclusive dirigindo lá, o pessoal criticou ele lá. O segundo ponto do meu vídeo vai exatamente como resposta a esse outro vídeo do Claro, porque nesse vídeo o Claro deu a entender também que eu disse que os índios não têm que ter tecnologia. Se eu achasse que os índios não têm que ter tecnologia, eu não teria falado que eu acho normal os índios terem televisão, internet, escola. Eu inclusive falei que isso é bom porque você permite, inclusive, uma valorização da própria cultura. Inclusive, esse intercâmbio de culturas pode ser positivo. Então, tipo, não ponho palavras na minha boca, tudo bem? Talvez esses dois pedaços tenham ficado mais pro final do vídeo, talvez as pessoas não tenham prestado tanta atenção quando eu falei isso, então eu achei melhor colocar esses dois pedaços só para deixar claro que eu comentei isso no meu primeiro vídeo, tá? Outro aspecto que eu queria deixar muito claro é que eu realmente comi uma bola no finalzinho do vídeo, tá? Vocês podem dar uma olhada aí agora nesse pedaço. A maioria dos índios que foram virar mendigo nas cidades foram justamente porque tiraram a terra deles. Foi justamente porque eles não tinham uma reserva indígena. Ou até tinham, mas ela é tão pequena que impossibilita eles de viverem do modo de vida que eles querem, que eles estão habituados. Ou porque, por exemplo, eles viviam da pesca e o homem branco vai lá e polui o rio. E aí eles não podem mais pescar, ou o peixe vem contaminado com mercúrio, se constrói uma hidrelétrica no rio de cima e aí não chega mais peixe nenhum lá onde eles moram, sabe? Aí sim o cara é obrigado a sair da aldeia porque tá passando fome. Então, nesses casos específicos, realmente alguma coisa precisa ser feita, sabe? A gente não pode deixar eles passando fome e eles não têm mais condições de serem uma sociedade da forma indígena. Eles vão ter que ser integrados na nossa sociedade de alguma forma, senão tudo, pelo menos uma boa parte, pelo menos a maneira de conseguir o sustento deles vai ter que ser de forma capitalista, digamos assim, porque eles não conseguem mais fazer isso de forma extrativista, ainda que eles vivam de roça ou alguma coisa assim. Veja bem, isso não é uma opção do índio, muito pelo contrário, isso é falta de opção do índio. Ah, ele não tem opção, ele não tem mais como viver da forma como ele queria, porque a gente destruiu tudo. Eu achei na internet uma entrevista do cacique Tucano comentando exatamente sobre esses casos, né, de que a tribo deles não tem peixe, não tem pesca, não tem caça, e eles têm que viver de forma capitalista, e eles estão passando fome, e, entre outras coisas, porque parte do dinheiro que eles têm é o dinheiro que é distribuído pela FUNAI. E ele diz, inclusive, que a FUNAI só distribui dinheiro para aquelas tribos que eles gostam mais, e para as outras tribos eles não distribuem. Então, aí a coisa começa a ficar muito complicado, não sei dizer. Então talvez a gente devesse dividir as reservas em dois tipos. Aquelas em que os índios ainda têm condições de viver da mesma forma que seria a sociedade original deles, e aquelas em que eles não têm mais condições. Então, fazendo essa separação, eu vou concordar com o Claro que alguma coisa precisa realmente ser feita nesses casos. A solução que o Claro encontrou é a solução de você dar a reserva de verdade para o índio e deixar ele fazer o que ele quiser com aquela terra. Isso talvez seja uma solução, talvez seja uma solução. Mas só se a sociedade dele já tiver tão capitalizada que cada índio tiver uma casinha, uma porção do terreno, alguma coisa assim. Porque qual é o grande problema de você fazer isso numa sociedade indígena? A sociedade indígena, ela é comunal, ou seja, tudo lá é de todo mundo, sabe? Não tem essa de tipo assim, esse pedaço é meu, esse pedaço é meu. A tribo é de todo mundo. Se por um acaso você transformar aquela propriedade numa propriedade privada,
na propriedade dos índios, se eles quiserem vender ou negociar aquilo ali, vai ter que ser tudo tomado numa decisão em conjunto, e às vezes pode ser que não exista isso. Digamos que uma família de índios, por exemplo, quer sair de lá da tribo e quer viver na cidade. Os caras vão vender a fatia deles lá, porque não vai dar para fazer quase nada com aquilo, do ponto de vista, assim, de vender para algum fazendeiro ou algo assim, e ele vai para a cidade. Ele não vai com muito dinheiro, esse dinheiro talvez não dê uma garantia para ele de que ele vai conseguir sobreviver na nossa sociedade, e os índios que ficam lá com a terra ficam com uma fatia a menos. E a terra vai ficando cada vez menor. Você deixar a terra como efetivamente do índio, ela deixa de ser uma terra pública para ser uma terra privada. Uma terra privada tem a possibilidade legal de ser vendida. Isso vai aguçar a ganância dos fazendeiros que estão em volta, ou mesmo da especulação imobiliária, que pode, de alguma forma, que a gente não sabe nem qual é, forçar os índios a vender aquela terra. Por que que isso não acontece hoje? Porque eles não podem vender aquela terra. Então, se você faz isso daí, pode ser que aí você tenha os índios zanzando pela cidade, sem opção de voltar para a terra deles, porque eles foram forçados a vender, por uma ninharia que não vai fazer eles se sustentarem de forma alguma. Sabe, dar isso para os índios talvez não seja a melhor solução. Outra, muitas reservas indígenas estão dentro de parques ambientais. Essas áreas são, por definição, áreas públicas. Você não pode privatizar isso daí. Como é que você faz? Uma solução que talvez possa ser feita, e aí ela é questionável também, eu só estou dando essa proposta, né, que foi uma discussão que eu tive com um amigo meu do laboratório esses dias, é talvez fazer uma ajuda governamental mesmo. Eles já recebem dinheiro da FUNAI, eles já recebem uma grana da FUNAI, né, distribuída, né, de acordo com o cacique tucano, distribuída de maneira desigual. Mas talvez o governo poderia dar um programa de incentivo para o índio que quer estudar. Né, já tem a cota para o índio, né, que está incluso nas cotas de universidade. Já existem escolas dentro de algumas aldeias em que os índios estudam. Né, e eu não vejo problema nenhum no índio que quer fazer faculdade. Muito pelo contrário, o cara faz faculdade às vezes para ser advogado, para ajudar a defender a tribo dele. Às vezes para ser linguista, para ajudar a entender a língua deles. Né, às vezes para ser publicitário, para ajudar a fazer propaganda da própria tribo deles. Sabe, e os caras podem ganhar dinheiro, inclusive com turismo, com coisas, sabe? Eu não vejo problema com isso. Muito pelo contrário, os caras estão se virando. Sabe, eles estão mais do que certos. Agora, se por um acaso o índio quiser sair da tribo, porque ele não tem o que fazer lá, talvez o governo possa ter um projeto de inserção cultural indígena. Então, já que ele vai sair com a mão na frente e outra atrás, e não tem como sanar este nó, você dá, talvez, uma bolsa temporária, mais ou menos como se fosse uma bolsa de estudos, uma bolsa temporária para o índio. Tem que ser temporária, tem que ser uma coisa curta, e um curso profissionalizante para ele aprender alguma profissão. Não adianta você inserir ele na cidade de alguma forma se ele não tem uma profissão. Teria que fazer alguma maneira dele aprender algum ofício, sabe? Não sei qual, mas qualquer um, entendeu? Isso talvez seja um programa do governo que seja interessante, né? E, obviamente, tem que ser dada a liberdade para o índio querer voltar a hora que ele quiser. Mas aí também vai ter que ter um controle de espertalhões aí, eu não sei como fazer. O outro problema que eu queria abordar, mas esse daí eu não vou conseguir abordar nesse vídeo, é uma questão que o pessoal me comentou do relativismo moral. Assim como a questão indígena é um problema que não tem uma solução clara, não existe solução clara, a gente tem aproximações mais ideais, mais práticas ou não. A questão do relativismo moral não tem saída. Qual é a questão do relativismo moral? As pessoas falaram que eu fui um pouco incongruente, sugerindo que a nossa sociedade não é melhor e nem pior do que a sociedade indígena, e depois sugerindo que a gente faça programas para impedir a morte de bebês por crendices populares lá do índio. Só um adendo aqui, tá? Algumas tribos indígenas têm esses hábitos de matar crianças, tá? São muito poucas, inclusive, não são muitas. Não sei se deixei claro isso no outro vídeo. Essas mortes são por crendice. Então, às vezes, por exemplo, nascem gêmeos. Quando nascem gêmeos, de acordo com a cultura deles, um deles é um espírito ruim, o outro é um espírito bom. Como você não tem como saber qual é qual, eles enterram os dois. Se você for para pensar dentro da lógica dele, ele tá certo. É a única saída para a solução de um problema real que ele tem. O que você teria que fazer é mostrar para ele que esse problema não existe. Esse problema é uma crendice. E aí o pessoal veio falar que então eu estou realmente querendo dizer que a nossa cultura é melhor do que a deles. Depende, eu falei que alguns aspectos são diferentes. Eu uso como base a Declaração de Direitos Humanos que a gente tem, que é talvez a melhor maneira que você tem de sobrevivência de sociedade. Mas aí a questão fica muito complicada, porque se você permite que os índios então tenham toda a sua cultura, inclusive que permita a morte de crianças, etc., então quer dizer que você também não pode achar ruim que os muçulmanos lá no Oriente Médio apedrejem suas mulheres por adultério ou porque elas foram estupradas, ou que matem homossexuais. Você não tem como dizer que eles estão errados, porque aí vira relativismo cultural, entendeu?
Agora, se você fala que você tem, então, um valor cultural objetivo que é melhor que os outros, você fica igual aos evangélicos. E é assim, inclusive, que eles estão convertendo os índios, dizendo que a cultura deles é melhor do que a do índio. A evangelização dos índios, ela tira toda a base social deles. Porque se você aceita Jesus, você automaticamente vai perder o valor da terra que você tem, porque não tem mais valor os seus antepassados terem enterrados lá, não tem os espíritos deles, não tem toda aquela questão cultural de você ter a comunicação com os espíritos, o pajé, que às vezes é o próprio cacique que faz essa comunicação. Então, quer dizer, a evangelização do índio, ela quebra efetivamente a cultura indígena, entendeu? Então ela é um aspecto complicado. Mas o relativismo moral, ele te gera isso daí. Se você vai solucionar o relativismo moral, você vai ter que achar uma boa justificativa de por que, que a sua cultura é melhor do que a deles. Por que, que a gente tem que fazer com que essas poucas tribos parem de matar crianças. E aí fica na roda viva, porque se você parte do pressuposto que a nossa moral é melhor, você está entrando quase no argumento moral do William Lane Craig lá, de que existe uma moral objetiva. Porque aí, se você gera uma moral objetiva, sabe, fica, você acaba envolvendo todos esses aspectos de discussão que a gente tem aqui nesses vídeos, e das quais a gente sai muitas vezes porque a gente diz que não existe uma moral objetiva. Então, eu não vou discutir isso aqui, isso aí não é papo para esse vídeo, eu também não tenho como discutir isso, porque esses são questionamentos éticos que eu ainda faço, mas talvez no futuro eu discuta isso, quando eu chegar a algumas bases melhores. Eu só quis colocar isso aqui para mostrar para vocês que isso não é uma solução tão simples assim. Bom, era só isso que eu queria dizer. Então, logo mais aí eu volto com mais vídeos aí pra vocês, tá bom? Um abraço pra vocês.